a feijoada da Ilsa. Sai daqui, seu fresco! Sai pra lá, seu intuito! Sai daqui, seu marido! Vá dar o fosquete, seu lalá! Ah, se eu gostasse do anel de couro! Vai dar lalá, seu... Thank you.
da Santa Catarina. Ciscou pra cá, enlouqueça o seu povo, doutor! Vira, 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 vira.
ciscou pra cá e enlouquece o seu povo, doutor. Ciscou pra lá, ciscou pra cá e enlouquece o seu povo, doutor. Ciscou pra lá, ciscou pra cá e enlouquece o seu povo, doutor. Thank you.
ainda na boa, vai mais pelo tio. Passou na primeira, passou na segunda, é falta. Parou. Pela ponta direita, tá na dele, tá na boa, vai mais pelo tio. Passou na primeira, passou na segunda, é falta. Parou. Pela ponta direita, tá na dele, tá na boa, vai mais pelo tio. Passou na primeira, passou na segunda, é falta. Parou. Em 1877, sertão da Bahia, um homem franzino, de feição fechada, se sobe na cacunda de Monte Santo. Tira do pescoço um rosário, levanta pro céu e murmura. Faz um gesto de redentor e diz: estás excomungado. Lança um olhar sisudo na direção do Vaza Barris e caminha para lá, levando sede, revolta e uma legião de adeptos orando. Do céu desceu uma luz que Jesus Cristo mandou. Santo Antônio Aparecido dos castigos nos livrou. Quem ouvir e não aprender, quem souber e não ensinar, lá no dia de juízo sua alma penará. Penitentes e contritos na sagrada procissão, a bandeira de Pilatos anunciar ressurreição. Coronel Moreira César, muitas guerras ele venceu. Venceu a dos cachimbos, na dos canudos morreu. Era Antônio Conselheiro, penitência, fé na sorte, os rebeldes de canudo em tempo de cravinote. Vão rezando cana brava, Jeremboabo, Uauá e Tombas, Jacurici e Curiaçá, Vaza Barris e Itapicuru. Ha ha ha!
We'll be right back.